Morsa aí, toca saindo hoje. Amanhã nós novamente junto ali. Vamos posar aqui pertinho. O povo da EGT é show, né, amigão? GMC 15AM. Na night mesmo. A gente não tem preguiça. Toca aí. GBN 160. E os foguinhos? Nem chama atenção, né? Lá na frente é o Morsa, GBN 163. Com seu Xenon abalando. Aí eu dou valor. "3D Mod On", né? Fique tranquilo. Aí o povo é da hora. TKS. Aí sim, né, pessoal? Abraço e tudo, mano!